Ah, normal. Evil Bay 4 nem vejo numa orba com olho, cara. Yep, 4 níveis. Eu não sei se é 100, mas. We'll be deploying shortly. Pô, tens com isto para preencher. Time for the real thing. Pô. Por onde ele disse? Com uma impressão. Eu acho que o Lotto está muito mais para quem? Estes aquapos estão muito mais curtos. Tive praticamente a distância e eu pensei bastante. Eu consegui matar um gosto mais ou menos com o Lotto e agora não consigo. Se a porta está estranha agora, não há um diabo de novo. Com a vida de tudo. Diabo, um corpo. Tá travando, não tá? Tá assim no server tudo, mano. Te manter. É, tô te manter legal. Pô, caralho, até. Quer sair? Ah, vim um, vou tocar. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Cadê o código? Tá morto. Ah, foi uma já por inatividade. Bah, já está aí morto. Gosto quando o jogo começa assim. Eu não tinha nada de jeito. Ei! Mais ou menos, mano. Assault rifle here. Meta mental. Eu estou contigo. Mais ou menos o meu primeiro jogo depois da desutilização. Também estava mais ou menos assim. Mas depois melhorei. Eu sei, sim. Bro. Não sei qual armas tens, mas. Onde é que está o arminho? Não me diz. Para aí, para.
Cadê essa? O couteau de jogo normalmente ele destabiliza. Normalmente. Fia que abri a porta, fia. Eu vi a hora. Se morda, vou fechar mais ou menos aqui. Conto. LMG located. Não, tem uma melhor. E nesse momento a minha preferida de jogo. Our team's in a safe zone. O que é isso? Assault rifle located. What? Loadout drop on the way.
gas is closing. Get to the new safe zone. Assim? Taking fire! Overhead. Enemy UAV overhead. UAV overhead. Friendly UAV overhead.
Watch your bloody fire! More caliber rounds here. Seguro. Has the cash, they can pay for your release. Vendor here if you need equipment.
tam 4. Can't reach the objective. Scrub the contract. Movement! Dump cover. Friendly personal radar overhead. Someone came through here. Moving. English. Enemy UAV overhead. We should head to the safe zone. Target right here. Only 25 remain. Got him! Grenade out! Acho que é tudo a pé. Moving. Disregard last. Disregard last. Only 10 are left. I'm
escondido dentro do peito. Moving. Thank you.